Tava gravando um vídeo ali atrás e acabou a câmera desligando sozinha. Deu algum chute na câmera, ela desligou. E bem no acesso dessa pista nova aqui. Mas ali não tem erro. Você vem na Cavalho Pinto e automaticamente você mantém a direita na pista de número 02. Pista de número 02. E automaticamente já te joga aqui para essa pista, sentido a rodovia Oswaldo Cruz. Tá tudo bem sinalizado, não tem como errar. Ali ó, saída 134, Ubatuba, Paraty. Então não tem como errar. Se a pessoa prestar atenção direitinho aí, não tem como errar não. É só manter a direita na pista 2. Foi o trecho ali, a parte que eu não gravei. Tá escrito pista 02, escrito no chão, do lado direito. E a placa, né, indicando Oswaldo Cruz, Taubaté. Não tem como errar. Foi bem nessa partezinha aí que eu ia gravar. E a câmera, ela desligou. Eu tive que reiniciar aqui. Mas não tem erro, ó. Saída 134. Já tá aqui à minha frente, ó. Ali na frente, ali naquele viaduto, no alto, já é Oswaldo Cruz. Saída 134, Ubatuba, Paraty. É por aqui que a gente vai. Já vamos pegar aí a rodovia, ó. Oswaldo Cruz. Não tem como errar não, gente. Prestar atenção direitinho aí na sinalização das pistas. Vai tranquilo. Rodovia Oswaldo Cruz. Já sai bem na frente da cidade de Taubaté, né? Antigamente a gente tinha que ir lá na Dutra, pegar um pedacinho da Dutra e ir até próximo ao centro de Taubaté. Ubatuba, 84, 88 quilômetros. Caraguatatuba, 137. Então, como eu estava falando, antigamente a gente tinha que ir lá no centro de Taubaté para pegar o Oswaldo Cruz, né? Agora a gente tem esse novo pedaço ali, esse novo trecho ali, que já sai aqui na frente já da cidade. Ficou bem mais prático, bem mais fácil. Limite de velocidade, 60 por hora. É uma rodovia que requer muita atenção, principalmente aí dias de chuva, na parte da manhã que tem muita serração, muita neblina. Você tem que ter muita atenção, muito cuidado. Poucos trechos que permite você fazer uma ultrapassagem com segurança. Então você tem que redobrar atenção para evitar um dano maior. Mantenha a calma, espera o momento certo de fazer a ultrapassagem. Mesmo que você esteja aí com um carro potente, você tem que esperar o momento certo para não fazer besteira. É um caminho aí muito utilizado para quem desce aí para as praias, né? Principalmente aí região de Ubatuba. Todo esse litoral aí norte. Inclusive lá sentido Rio de Janeiro também, né? Você chega lá em Ubatuba, você tem opções de várias praias. Então se a pessoa não redobrar atenção, quando pensar que não, já tá entrando no rio e continua praias. Limite de velocidade 80, em alguns trechos 60. Aqui é a famosa Oswaldo Cruz.
região de mata, de muita vegetação, né? Consequentemente, isso aqui em determinados horários deve passar alguns animais aí de pequeno porte. Tudo isso você tem que levar em consideração. Dez horas e 24 minutos, né? 10h24. Fiscalização eletrônica, 60 por hora. No período da tarde, com certeza, eu vou pegar mais trânsito para voltar, porque muita gente vai estar voltando da praia, né? Amanhã começa tudo de novo, dia de trabalho. Então, o pessoal que veio para a praia aí na sexta ou até mesmo no sábado pela manhã, a grande maioria costuma voltar no domingo aí depois das 13 horas, 14 horas, o pessoal começa a subir. Essa rodovia aqui, galera, ela nos períodos de chuva, dias que você pega chuva, é como eu falei no início do vídeo, aí você tem que ter muito cuidado, muita atenção. Não só essa, mas outras rodovias também, né? Mas essa aqui, por ser pista simples, poucos pontos de ultrapassagem, então você tem que ter uma certa cautela, reduzir a velocidade, manter uma boa distância do carro à frente. Polícia Rodoviária Federal. E aí, na medida do possível, a gente vai gravando aí até chegar lá o destino, né? Aqui, primeiramente, a gente vai passar por Ubatuba, né? Lá embaixo, quando chega lá embaixo no centro, né? Digamos assim, o centro da cidade de Ubatuba. Tem uma rotatória gigante. E para a direita eu volto para São Paulo, via litoral, via pelas praias, né? E para a esquerda eu vou via lateral também, só que sentido Rio de Janeiro. Mesmo você com um carro potente, vai ter momentos que não dá para fazer loucura. É pista simples, tem seis, quatro, cinco carros na sua frente, você não vai fazer loucura. Então mantenha a calma, espera o momento certo. É melhor você atrasar 10 minutos, 20 minutos, sei lá, uma hora que seja, mas chegue em segurança. Entrada e saída de veículos, região de pequenos sitiantes, né? Tem bastante entrada, saída. Tem que ter uma certa cautela também nesse sentido, para evitar um dano maior. Ubatuba, mantenha a direita. Abraço aí, galera. Continuando aqui pela Oswaldo Cruz, né? Como eu falei. Tem algumas rotatórias no decorrer da via,
Mas aí você olha as placas, você só cruza essas rodovias, só cruza essas rotatórias e continua reto, que vai chegar lá em Ubatuba. São algumas rotatórias, mas é como eu falei. É só você passar por elas, cruzar elas e continuar em linha reta, seguindo as placas aí, Ubatuba. Tem como errar não. Um abraço, ali na frente a gente grava mais um pouco aí. Tem um Celta prata ali na frente que tá bem devagar. Bem devagar mesmo. E não tem ponto de ultrapassagem. Não adianta querer fazer loucura. Só quando aparecer aí uma reta, um local adequado, é que a pessoa vai conseguir fazer a sua ultrapassagem. Por enquanto não dá. Uma curva atrás da outra, do outro lado vindo o veículo, né? Como eu falei, é pista simples. Nesses casos aí, toda cautela é pouco. Esperar aparecer em um momento certo, uma reta, um local mais adequado para poder fazer a ultrapassagem. Por enquanto não dá, não dá. Eu ia estender esse vídeo aqui até mais um pouco para poder fazer as ultrapassagens aqui, mas não dá. E do outro lado tá vindo bastante veículos. Não tem como fazer a ultrapassagem agora. Vamos ver aqui mais um pouquinho à frente. Dez horas 31 minutos. Vamos descendo aqui, sentido Ubatuba. Abraço aí, galera. Senão o vídeo vai ficar muito extenso. Mais pra frente a gente grava aí um outro. Mais um pouquinho aí.